Sexto Rally Ilha do Pico, terceira participação de Tiago Azevedo e do Clube Auto Racing Team no Campeonato de Rallies dos Açores 2017, novamente com o Skoda Fabia R5. O público marcou forte presença logo na noite de sexta-feira para assistir à super especial nas ruas da Madalena. Tiago Azevedo e Mário Castro registaram o quarto melhor tempo da noite, uma marca que os confirmava na luta pelas posições cimeiras, apesar de não terem corrido riscos desnecessários. Na assistência, confirmaram-se todos os parâmetros necessários para que o Fabia R5, decorado com as cores da Clube Auto, se apresentasse em pleno para o dia de sábado, onde todas as cartas seriam jogadas. As piores previsões meteorológicas confirmaram-se. O furacão Ofélia não fez estragos na Ilha Montanha, mas veio acompanhado de chuva intensa que dificultou sobremaneira a tarefa dos pilotos na prova final do Campeonato dos Açores. Vento forte e muita água na estrada foram adversários que nem todos conseguiram ultrapassar. Cientes das dificuldades, Tiago Azevedo e Mário Castro entraram com algumas cautelas e marcaram o terceiro tempo na primeira especial do dia, ainda assim registando uma média que chegou aos 100 km/h. Em Candelária Cabeço Grande 1, os homens do Clube Auto Racing Team voltaram a ser terceiros, apresentando um ritmo ainda mais vivo e provando que a adaptação ao carro e às condições de piso se fazia de forma rápida. No regresso ao carregador o Gingeira, a meteorologia apresenta-se ainda mais adversa e os tempos pioram em relação à primeira passagem. Tiago Azevedo e Mário Castro, no entanto, brilham ao conseguir um segundo melhor registo e colocando-se a apenas 2,3 segundos do lugar intermédio do pódio na classificação geral do Rally. Última especial da manhã, o Fabia R5 do Clube Auto Racing Team toma de assalto o segundo lugar da prova picuense. Tiago Azevedo foi o segundo mais rápido, anulou a diferença que o separava do segundo classificado e ainda lhe ganhou mais 5,7 segundos. No regresso à Madalena, oportunidade para os homens da ACB Racing e da AR Vidal prepararem o carro para as classificativas da tarde. Com a climatologia a mudar e um reagrupamento extremamente longo feito já depois da assistência, a dúvida era saber que afinações e que pneus montar para a tarde. Na frente, ninguém quis arriscar e todos voltaram a sair com pneus de chuva. Mas, nos troços, os pisos secaram muito rapidamente pela ação do sol e do vento que se fazia sentir. Os pneus não só não eram os mais indicados, como ainda se degradavam muito rapidamente nestas condições.
Tiago Azevedo, com menos rodagem que os seus adversários e com menos conhecimento do carro, foi terceiro em Cabeça do Chão Alto de Barreiro 1, mas segurou o segundo lugar do Gali. Algumas afinações feitas pelo próprio piloto e pelo seu navegador permitiram à dupla do Clube Auto Racing Team subir o andamento e reforçar a posição no segundo lugar do pódio. Após carregador, o Monte 1 era de 2,9 segundos a vantagem de Azevedo sobre o terceiro classificado. Seguiu-se nova passagem pela assistência e desta vez não havia dúvidas. Foram colocados pneus de seco e feitas as afinações necessárias. Imediatamente se verificaram ganhos substanciais relativamente às primeiras passagens, mas Azevedo e Castro perderam 2,1 segundos para os mais rápidos em Cabeça do Chão Alto de Barreiro 2, ficando agora com uma vantagem de 8 décimos de segundo na luta pelo segundo lugar do Rally. 8 décimos de segundo não se gerem e Tiago Azevedo e Mário Castro partiram para o último troço, sabendo que tinham que forçar o andamento se queriam garantir o segundo lugar que tinha sido seu ao longo da maior parte do rally. Mas andar ao ataque tem os seus riscos e Tiago Azevedo não conseguiu evitar um teto que o fez perder qualquer hipótese de ficar com a segunda posição. No final de mais uma prova em que deixou excelentes indicações, o piloto do Clube Auto Racing Team alcançou mais um pódio, o terceiro em outras tantas provas efetuadas este ano. Os primeiros dois troços entramos bastante cautelosos, nomeadamente no primeiro, onde a chuva estava bastante forte, bastante intensa. 2 km sensivelmente depois da partida, vimos os irmãos Rodrigues na beira da estrada. Redobramos as atenções, se calhar excessivamente, mas faz parte. Passadas as duas primeiras passagens, as condições mantiveram-se, mas já tínhamos algumas correções nas notas, alguns pontos de água e a confiança também já era outra. O setup do carro estava fantástico e começamos a incutir um ritmo um pouco mais acentuado, que surtiu efeito. Demos por nós a discutir o segundo lugar do rally com um piloto que vinha na liderança do campeonato e a discutir o título neste rally. Portanto, foi extremamente positivo para nós. Mário Castro já conhecia as estradas do Pico. Num Clio R3 que dividiu com o Tiago Azevedo, chegou a estar prestes a ganhar o rally numa prova em que a chuva e o nevoeiro também se fizeram sentir. Navegar nestas condições é difícil, mas nada que impressione o experiente navegador de FAF. Não, é sempre mais complicado, mas felizmente o nevoeiro não foi o nosso problema neste rally. Só faltou mesmo isso para ser um rally muito complicado mesmo. Mas felizmente não houve nevoeiro, houve algumas situações que o vidro embaciou um pouco, mas também nada de alarmante. Requer outras atenções, é óbvio que neste tipo de situações, além das notas que nós temos que ditar obrigatoriamente, vamos tentando fazer uma leitura da estrada também, de maneira a ajudar, neste caso a ajudar o Tiago. Mas acho que correu tudo bem, não foi por aí, e conseguimos um excelente resultado. Para a tarde as condições melhoraram, mas nem por isso a tarefa dos homens do Clube Auto Racing Team ficou mais fácil. As condições melhoraram bastante, mas trouxe-nos novamente adversidades, uma vez que tínhamos o carro com setup não só de pneus, mas em afinações, em barras, estava tudo preparado para a chuva. Uma hora e meia depois de termos estado parados e sem parque de assistência à saída,
foi com essas especificações que tivemos que ir para a estrada e estavam de todo desadequadas e enfrentamos algumas dificuldades. No primeiro troço, no segundo conseguimos corrigir, eu e o Mário, sem acesso aos mecânicos, sem acesso ao parque de assistência, conseguimos corrigir algumas coisas, melhoramos bastante novamente. E sim, e na última classificativa, separados por 8 décimas, sem querer fugir à estratégia inicialmente delineada, sem querer correr riscos desnecessários, mas tínhamos que ir à luta e foi isso que fizemos. Eventualmente um pequeno excesso de confiança, entramos numa zona bastante escorregadia, um pouco depressa demais, e acabamos de fazer um pequeno peão, ficamos atravessados na estrada. Poderíamos pôr em causa a passagem dos concorrentes que vinham atrás, uma vez que tínhamos um problema na marcha atrás do carro e que, caso ela não tivesse engrenado, não conseguiríamos sair do sítio onde nos encontrávamos. Felizmente conseguimos e voltamos. O Mário foi fundamental nessa altura, como em todo o rally, não deixou que baixássemos os braços, e a classificativa começou para nós segunda vez e fomos até ao fim como se nada tivesse acontecido, porque, tal como aconteceu a nós, poderia acontecer aos nossos adversários, e acima de tudo porque é a postura que se deve ter e foi a postura correta, e ainda bem que assim foi, porque apesar de não termos conseguido o segundo lugar, chegamos ao fim com a sensação de dever cumprido e tudo fizemos para que o conseguíssemos alcançar. Mas quem vai à luta arrisca-se, e neste caso as coisas correram menos bem, mas penso que o balanço do rally é fantástico. Chega assim ao fim uma temporada de sucesso para o Clube Auto Racing Team, naquele que se espera tenha sido o ano zero no que diz respeito ao lançamento de voos ainda mais altos para Tiago Azevedo e Mário Castro.